Olá, o convidado de hoje no Gente.com é publicitário, jornalista, relações públicas e ensaiou até a carreira de jogador de futebol. Ultimamente anda apaixonado por culinária, vai até publicar um livro de receitas. Eu converso hoje com João José Verbitsky. JJ. Um prazer recebê-lo aqui. Prazer meu. Amigo. Já que você respira publicidade e propaganda, a gente podia começar falando sobre a diferença entre os dois, né? É, no Brasil, aliás, o Brasil é o único país do mundo. Que usa propaganda e publicidade como sinônimo. E isso está errado. No mundo inteiro é diferente. A uhum. é, publicidade é a criação e a distribuição de mensagens de vendas, e é a comunicação comercial. Tem professor que ensina que a publicidade é de graça, tem que avisar as emissoras para não cobrar. E a propaganda é a comunicação doutrinária, ideológica, política, religiosa. É completamente diferente de uma coisa da outra. Um objetivo é o lucro, outro objetivo é a adesão. De uma ideia, defesa de uma ideia. De uma ideia a defesa de um do conceito, de uma ideia, de uma tá. região. E no mundo inteiro é diferente. Na, em espanhol é publicidade, publicidade em italiano é publicità, em francês é publicité. Nos Estados Unidos é advertising. No mundo inteiro se usa advertising, menos no Brasil. No Japão é advertising. Nos países nórdicos, na Rússia, é reclama. Antigamente era reclame. É. Né? Vamos, aos Brasil, reclames. vamos aos reclames. Em Portugal ainda se usa o reclame. É. E em Portugal se usa o verbo publicitar que deu nome ao meu livro. Tá aqui, ó. Que é o é, desenvolvimento de mensagens de vendas e isso é muito mais do que fazer anúncio comercial. Porque a maioria das agências se limita a fazer anúncios de comercial, comerciais e não cuida da comunicação dos seus clientes como um todo. A comunicação hoje tem que cuidar de todos os contatos de uma marca com todos os seus públicos o tempo todo isso é difícil Mas, isso apesar é trabalhoso de tudo isso J é, nós somos criativos demais não há bastante a, a gente faz muita coisa bacana né faz muita coisa bacana agora eu tenho uma questão eu acho que tem muita coisa feita só para ganhar prêmio e a publicidade é feita para alavancar vendas não é para ganhar prêmio o prêmio possa, devia ser uma consequência mas Sim. se é bom, se conquista o outro lado, Sim. o receptor dessa informação está tendo efeito, existe não? Existe um comercial que você é. assiste e não lembra da marca depois? Lembra de um comercial que dizia assim, gelada, a velhinha que dizia gelada. É cerveja isso? Cerveja, que que é? cerveja. É. Mas qual é a marca da cerveja? Ninguém lembra. Todo mundo lembra Todo da, mundo da velhinha. Lembra da velhinha do caranguejo? Mas você separa. lembra? do caranguejo que abaixava é. a calcinha e fazia? Lembra, lembra, lembra. Qual é a cerveja? Ninguém lembra da marca. Dizer, lembra da piada e não lembra. O objetivo da publicidade não é fazer piada, não é fazer chorar, não é fazer pensar, sabe o que será é que ele quis dizer. É seduzir, é encantar e convencer a pessoa e comprar aquele produto. Mas esse nosso apelo de usar a piada, o brasileiro sabe fazer isso com muita maestria. Sabe isso de... é bom. Os né? ingleses sabem mais. Sabem mais? Sabem mais que nós. Porque eles vinculam a, a piada com o benefício do produto. Então é, são, são exemplos. Eu posso até comentar um comercial que eu vi uma vez só e não me esqueço. Tem um cidadão carequinha falando assim, a Pivoton Glass, há mais de dois séculos fabrica os melhores vidros da Inglaterra. E aqui do lado tem um cara armando um rifle. Esse cara arma o um rifle, bota uma bala para matar elefante, e o cara continua falando do vidro. Do vidro da Picklington Glass, para embalagens, para louças, etc. E esse cara mira aqui no, no careca. E o careca continua falando, ele fala assim, e a Pilgrim's inclusive hoje faz os melhores vídeos de segurança do mundo. o cara tira faz um, aqui no vidro, e só faz uma manchinha, daí o cara aqui engole, Pilgrim's o melhor vídeo do mundo. <laughs> É, não dizer mais nada. Não dizer mais nada. Eu vi uma vez. Você separou para gente alguns comerciais, até para gente comentar essa questão da criatividade, da mensagem, da forma como essa mensagem foi passada. Vamos assistir para a tá gente bom. comentar? Este homem pegou uma nação destruída, recuperou sua economia e devolveu o orgulho ao seu povo. Em seus quatro primeiros anos de governo, o um número de desempregados caiu de 6 milhões para 900 mil pessoas. Este homem fez o produto interno bruto crescer 102% e a renda per capita dobrar. Aumentou os lucros das empresas de 175 milhões para 5 bilhões de marcos. E reduziu uma hiperinflação a no máximo 25% ao ano. Este homem adorava música e pintura. E quando jovem, imaginava seguir a carreira artística. É possível contar um monte de mentiras, dizendo só a verdade. Por isso, é preciso tomar muito cuidado com a informação e o jornal que você recebe. Folha de São Paulo, o jornal que mais se compra e o que nunca se vende. Muito forte a mensagem nessa, né? nem tudo é o que parece, ao mesmo tempo você tem que receber a informação verdadeira. É, e não deve beber informação de uma fonte só, senão você fica tendencioso. Esse comercial foi feito quando o Collor estava no governo. E eu acho que ele até é atual hoje em dia. Sem dúvida também. É, porque a gente é... Eu sempre é atual nesse aspecto de você refletir sobre o é. que você está consumindo como verdade. E mesmo porque verdade. a gente recebe um, um volume de informações que o governo fez, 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 fez que também não é verdade. Não, já que você entrou nessa área, eu vou ter que comentar. O Jota, ele anda meio revoltado. No blog dele, está sempre lá reclamando. Você acha que nós estamos... Você tem falado, por exemplo, sobre a questão das minorias, dos protestos, enfim. Você acha que a gente está jogando muita luz sim, em algumas reivindicações? Eu ou? acho que... Isso é polêmico, hein? Você está eu... a da cara para bater. Não tem problema. Já, já apanhei bastante, mas um pouco não faz diferença. Uh, no Brasil, hoje, por exemplo, se vive uma... Um movimento contra a Copa, que é um movimento de meia dúzia. Faz uma passeata de 300 pessoas, 500 pessoas. Isso não representa é o Brasil. Só que a imprensa dá um destaque para isso tão grande que as pessoas acreditam que tem que fazer protesto, que não tem que torcer pelo Brasil. Você não vê a cidade enfeitada? Nós estamos aí há 15 dias da Copa. No mau espírito da, um ma da, da competição, né? espírito Estado formada a opinião pública formada pela mídia, que dá destaque para as minorias de uma forma absurda. Nós temos várias minorias que dominam a mídia. Aliás, esses anúncios da Copa deveriam ter, estar sendo veiculados há muito mais tempo, né? Para tentar tirar isso do brasileiro, essa empolgação que é. já houve e que era esperada. Né? Claro. A, a primeira coisa tinha que começar lá em janeiro, não agora. Fizeram licitação agora, em abril, para escolher a agência, para criar um material para veicular nas vésperas da Copa. Aí, segunda forma, o briefing é da Dilma. O briefing não é de um profissional de marketing competente. Então, qual é o briefing? Quero mostrar minhas obras que eu fiz para a Copa. Daí desfila um monte de mentira, porque todo mundo sabe que os aeroportos não estão prontos, que o trem-bala não saiu, que o metrô, que era para ter na Copa em Curitiba, inclusive, não, nem, não saiu nem do papel ainda. Então desfila um monte de mentiras, não valoriza a Copa, nem o futebol, porque futebol é emoção, é gol, é alegria. Tinha que ter um comercial para a frente Brasil, como é, como foi para a Frente Brasil. Nossa. Ou a, a taça do mundo é nossa, né? Com o brasileiro, não há quem possa. Isso dava um desgraçado. A taça do mundo nossa, é nossa. É, isso aí. E não tem. Esse não espírito tem. hoje não tem. Esse, não tem quem está fazendo isso? Um banco, a Coca-Cola. Uns dos patrocinadores da própria Copa estão quietos, a Fazer não fez nada até agora. Mas então você puxou uma outra questão que eu acho importante discutir, só que o nosso tempo desse você, bloco terminou. É é. Agora a gente vai para o intervalo um comercial, fiquei sabendo agora. Enfim, mas a gente volta puxando esse assunto também, a propaganda quando ela é verdadeira, quando não é verdadeira, uhum. e vamos mostrar outros anúncios muito curiosos que o Jota vai comentar para a gente. Até já.